¿Cómo es? Era así, la música, o avô de Ulisses cantava do urubu mais o cachorro. Urubu mais o cachorro, se der então um negócio, tem quem bico com uma carne, quem tem esse rolo, você é uma verdade. Vai a maninha gaiola, bota a faca competente, vamos fazer fantasia, vamos fazer a verdade. Era no coco, né? Era no coco. Pronto, aí um coco bom. Vai o cachorro, fizer então um negócio, quem tem bico com a carne, quem tem tiró e usou pra verdade. Era que papai cantava, né? Minha maceira também. Como é? Canta aí. Não sei não, ele sabe. Vale, tem... Canta o pedaço que ele canta, o restante. É só o nome, Marceira, Minha Marceira. Ele cantava aí. Pé, pé, tá? Eu lembro também, eu era pequenininha demais, eu tinha uns 3 anos quando ele cantava essa Marceira. Lembra Marceira, Minha Marceira com ele? Fazia? Agora, para lembrar bem, é Zé Moura. Zé Moura lembra demais, eu não. Só lembro do nome, a Marceira, aí não adianta, né? Mas fazia o que nesse pé? Um chachado. Aquele chachado de Jandira fez. Obrigado. Ah, era um brigada, né? É um brigada. Tia, já se lembra, sabe não, a Marceira? Saiu não. Isso só dá mais inspiração. Quando mais inspiração, o cara com instrumento. É. O instrumento dá uma grande inspiração ao cara. Eu sei de tanta coisa. Tem um violão ali, quer tocar no violão? Quem quer tocar é quem toca violão. Foi Jandira. Era quem toca o violão. Eu bagunçava com um cavaquinho, mas violão é você. Senhor toca. Tem banheiro aí? Tem. Vou lá. O senhor tocava cavaquinho também, né? Então, de boca, eu canto lindo da arca. Uma gaita? Ah, eu queria tocar por... Pega aí, pega aí. Vai buscar pra gravar. Meu Deus do céu. Mas não sei bem não, sabe? Eu tenho que...